Nós vamos revelar alguma coisa dos bastidores mais íntimos do relacionamento de Renata e Paulo Miklos. Oh. Vou dar um exemplo. Quando eu Momento namorava João afinada, a gente tinha uma coisa que a gente fazia no nosso dia a dia. Quando a gente acordava junto, eu acordava e fazia o pássaro. Eu acordava e fazia... Isso significava o quê? Mentira. Que ela tinha que me abraçar e me beijar porque o pássaro precisava ser alinhado. Mentira. Eu juro pra você, era uma coisa da minha intimidade. Ela falava, ai, passarinho, quieto, passarinho. Aí vinha, dava beijo no passarinho. Sem duplo sentido. Então eu quero saber o que você, Renata e Paulo, fazem que vocês nunca contaram. Tipo, o menininho, ou a vozinha, ou o tique-puque. Uma coisa que seja só de vocês e que nunca ninguém soube. É uma ótima por favor. pergunta. Vamos respeitar o entrevistador. Vamos respeitar o entrevistador. Golfinho. Você tem um golfinho com a Renata? Golfinho, é quem não tem, né? Que bichinho que você faz pra ela ou que ela faz pra você? Eu tô tentando pensar. A Renata tá passada. Não tem um menininho? Ô, menininho, bom dia, Esse vai Renata. A gente não faz sexo com animais, né? Ah, vai. Sexo com animais ainda não. Ainda Uma não. vozinha, um personagem que vocês têm, uma piada recorrente. Alimentar um ao outro na boquinha, como se fossem cogitando. Olha, agora estamos entendendo a solteirice de Rafael Cortez. Vocês não faziam nada assim? Não, às vezes a gente faz bastante barulho. Como é? É ruidoso. É uma, Aquele barulho você tá falando? É, Vocês são barulho. escandalosos. uma vez o vocês vizinho gostam veio de conversar com o Paulo. É sério, vocês É passaram ótimo. esse constrangimento. Eu Não, nunca o passei Paulo por isso. mudou de casa porque ele ficou puto com o vizinho que veio falar pra ele, olha... A sua mulher grita eu tenho muito. um filho Tenho pequeno, crianças. eu tenho criança. Eu não tô conseguindo explicar pra ele, ele veio me perguntar o que tava Gente, acontecendo com você. É, ele tá ensaiando Como pra ter uma uma peça. vida sexual saudável É. morando em comunidade. Vocês O sabem- tio ao lado Condomínios. está ensaiando pra uma peça. Ele é um ator É. e ele está ensaiando para a É, eu acho peça. que Mas você ele devia descer e tortura e falar assim, assassina uma mulher. Já temos a chamada da entrevista do Paulo Miklos. Paulo Miklos confessa, faço muito barulho quando estou na hora H. É isso.